Allora se la sierra. Continua a direita e depois sai na saída à direita. Sai na saída à direita. Sim. Putin! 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 Aha! Yes, yes, hi! Yes, hi! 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 Ah, what are you doing? It's over. All respect go to Turkey, all respect go to Turkey. All respect to Turkey. Billy Bob. What the fuck? Muhammad. Muhammad, I love you. Hey, Ergo. Where are you from, Muhammad? Yes, man. I love you too. I'm from Egypt. Where are you from? Oh, Egypt, Habibi. ما تروحش بعيد يا حبيبي الرب لي جواب Go, Billy Bob. Be nice, Billy Bob, do you have a sister for me? Billy Bob, talk to me. Frank Ribery. Franco. Yeah, Franco. Riyad Mahrez the best. Yeah, Riyad Mahrez, Manchester City. Now, 1, 2, 3, Viva l'Algérie. One, two, three, your sister stuck three. Bro. Okay. Saia na saída à esquerda. Calcular. Reencaminhar.
меня нет.
virar à esquerda. Sim, eu tenho que dar a carteira aqui. Vire à esquerda.
Go away 252. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Aqui estamos, são e salvos. Olha, se não é o Portuga. O Atos. Oi. Eu só vou engatar a carreta aqui que eu tinha caixado. Tá de boa, sem pressa, sem pressa. Desculpa, a minha carga para ir para lá só é daqui. É só tu colocar ali no tab, irmão. Coloca no tab onde tu vem a carga. Bota a calar. Como é que é? Não sei não, que não tá aqui não, não faz isso. Aperta tab, pode ver. Aí ali embaixo vai ter job dispatcher. Aí tu aplica lá e vai aparecer a tela de selecionar a carga pra gente quiser. Ah, entendi.
escolhe aí a cidade que tu tá, pra onde tu vai, a empresa. Se tu pega o teu reboque, tu escolhe a carga que tu cabe no teu reboque, se não, tu pega algum reboque mesmo. Tô chegando aí na empresa. Tô indo pra oficina, eu vou pintar o caminhão. Vai lá.